Esta trilha não leva a nenhum cruzamento. Ela é a porta para um universo de experiências inéditas. Nós estamos aqui para ajudar vocês a definir e manter o foco, seja na vida pessoal ou profissional, tá? Escolher os melhores caminhos, não existe um caminho único, e liberar as energias. É campeão! Aposto que vocês vão gostar muito, tenho certeza disso. Então é hora da viagem começar. O treino com certeza traz todo um charme para esse treinamento. É algo bem diferente. O treinamento acontece ao longo da viagem. E também em solo firme, exatamente aqui nas terras da Fazenda da Saudade, onde fica o Centro de Imersão do Áquila, pertinho de Governador Valadares. Só que a paz do campo logo vai dar lugar à tensão. 5, 4, 3, 2, 1. Uma tensão saudável. Esta turma está aqui para conquistar um novo patamar de resultados na carreira e nos negócios. Essa imersão, eu acho que ela é muito bem pensada na questão de distância e da conexão. Conectado, olhando para o seu passado no sentido profissional e pessoal, virando para o futuro, né? A expectativa é a melhor possível. Eu vou começar a pensar fora da caixa. Sair da caixinha, né? Então a gente pode voltar muito melhor para dentro das nossas empresas e para as nossas famílias, inclusive. Eu preciso inovar. A empresa precisa que eu inovo. Saber ouvir mais também, saber desafiar, me desafiar. Sair do dia a dia para a gente buscar, né, os conhecimentos, repensar na vida, repensar, né? No que a gente está traçando aí de meta, de objetivo, e dar uma parada no dia a dia para a gente tentar botar as coisas em ordem aí. Para a gente refletir a hora e agora, né? E que a gente lembre desse curso para o resto da vida. A plataforma é um programa de imersão, né, para empresas, para gestores. É bem diferente de um treinamento comum, por exemplo, em uma sala de aula normal. Aqui acontece uma conexão muito forte entre os alunos. Os participantes fecharam a agenda por pelo menos 4 dias para estar aqui. Vieram de várias cidades do país. Meu nome é Clécia, eu sou de Patinga. Rio Branco, Acre. Meu nome é Irene. Eu sou de Goiânia. Esta é a turma número 62 do Plataforma do Futuro, um programa de desenvolvimento de lideranças idealizado e aplicado pelos especialistas do Áquila. A gente já passou de 1.500 participantes, mais ou menos 250 empresas diferentes passaram por esse treinamento com a gente. As oportunidades aqui são de aprendizado e também de reflexão. As atividades foram moldadas para conduzir o olhar dos participantes para o passado, o presente e o futuro. Qual a última vez que você fez alguma coisa pela primeira vez? Esta viagem ao universo das experiências inéditas tem direito a passaporte e carimbo, que virão acompanhados de um friozinho na barriga pelos próximos dias. Um desafio incomum acelerou o coração deste grupo. Eles não estão aqui para se tornarem cantores profissionais, mas gestores mais capacitados. O Plataforma do Futuro reservou para eles um pacote de experiências, que começou de um jeito nada convencional. Quem na vida só cantou dentro do banheiro teve que sair do seu quadrado e se apresentar em público, com a cara e a coragem. Me ligou o alerta em mim, pô, emocional é importante, eu tenho que trabalhar esse emocional meu. Poder trabalhar, né, esses bloqueios que eu já identifico e tenho assim o coração aberto para poder trabalhar e melhorar sempre. E como no Plataforma do Futuro nenhuma tarefa é por acaso, estava aqui a chance de exercitar uma estratégia bem inteligente de liderança que garantiu a melhor nota. Mesmo onde ninguém tinha habilidade, o que aconteceu muitas vezes? Uma pessoa com o microfone aqui e todo mundo para trás. Aparecia a voz só de uma pessoa.
Uma ideia realmente muito boa e que pode inspirar esses líderes em situações reais dentro das empresas. Não é porque a gente não tem especificamente um especialista no time que a gente vai ser superado, não. O mercado tem evolução todos os dias. Eu preciso inovar. A empresa precisa que eu inove. E com esse espírito, as quatro equipes partiram para mais uma tarefa. Não domina o inglês? Não se preocupe, tem legenda. Depois de estudar o conteúdo e discutir a melhor abordagem para o tema, o que determina o sucesso, eles receberam mais um desafio: apresentar a análise para todos, professores e adversários. E como os mestres do Plataforma do Futuro não dão ponto sem nó, o que parecia simplesinho virou uma baita polêmica. Vocês já começaram a preocupar com a crítica. Chegou a saber de elogiar o tempo da legislação? Não tinha uma sequência lógica. Infelizmente, a gente não conseguiu entender nada do que vocês passaram. Uma apresentação boa, que trouxe visualmente uma bela apresentação. Eles falaram sobre uma rotina, mas a gente não viu uma conclusão. Eu trabalho em equipe, né? Gestão de conflitos, toda a parte de saber gerenciar o seu time, né? Superar desafios, saber sair de situações um pouco difíceis, né? E a própria liderança, né? Os participantes, eles são desafiados o tempo inteiro a trabalhar com lideranças e em equipe sempre, né? A gente entende que o trabalho em equipe é um dos pilares bem chave aqui do programa. O Plataforma do Futuro leva os participantes para revisitarem seu passado. E ao fazerem isso, eles percebem que nem sempre o que deram conta de realizar era o que deviam ter feito. Ao enxergar isso, eles registram, criam um compromisso com o processo de mudança, um novo mindset. Nas próximas horas, estes envelopes terão um único e decisivo destino que mais tarde você vai conhecer. E da sala de aula, lá foram eles ultrapassar mais um limite. A parte da tarde reservaria uma surpresa, uma volta à infância, uma mistura de esconde-esconde com jogos de tabuleiro. Os professores espalharam pela fazenda várias pistas e cada uma solucionava um enigma. Divertido, né? Mas só até descobrirem que, além de ter raciocínio e agilidade física, precisariam controlar o tempo. E agora é salve-se quem puder. É cada equipe por si e o relógio contra todas. Será que tem pista debaixo da mesa de sinuca? A equipe de vermelho acha que não. Deu uma olhadinha e passou. Mas a turma verde discordou e acertou. E lá embaixo estava a solução de um enigma. As plantas, as varandas, nenhum cantinho ficou sem checagem. Enquanto parte da equipe circulava, um ficava na mesa registrando o saldo das buscas. Piscina, será que abriga também uma pista? Esta integrante da equipe verde olhou, avaliou e tem certeza que não. Não pode ser que seja aquilo, né? Não pode ser. Só que o colega dela decidiu ir mais fundo para checar. E o banho gelado teve recompensa. A ousadia logo virou notícia e despertou os adversários. Só que eles trocaram o mergulho pela pescaria. Mas peraí. Equipe azul em parceria com a verde? Olha com ele, já pegou. E o tempo está acabando, pessoal. Acelerem as buscas e os registros dos enigmas resolvidos. 40 segundos, planilha na minha mão aqui, ó. Agora, nada mais a fazer a não ser esperar pelo resultado. Depois de meia hora de muita alegria, disputa e apurações, correções e verificações de erros que todas as equipes cometeram, a gente chegou no resultado final. E quase teve empate. A diferença foi pequena entre a campeã e a vice. Lembra do banho da equipe verde? Será que ajudou ou atrapalhou o time? E a pista encontrada sob a mesa de sinuca terá sido decisiva? E as buscas nos jardins teriam levado às pistas certas? E a namoradeira na escada seria parte do jogo? O fato é que só os jogadores sabem o que valeu mais pela emoção
que pelos pontos. Agora pergunte, mesmo para quem não venceu a prova, se cada minuto da última meia hora entrou ou não para a história. Esses líderes nunca mais serão os mesmos. Equipe Azul! Ah! Já descobrimos que o time azul conciliou duas estratégias: a espiritual, segura na mão de Deus e vai, e o planejamento das ações. Nós tivemos que ter uma logística, e separamos os itens e cada um saiu com um objetivo. Concluído o objetivo, voltou, pegou outro peninho, foi atrás, e assim nós somos eliminando. Será esse o segredo da boa liderança? Que o erro ele vai ser uma brincadeira e nós vamos comemorar juntos, para a gente levar essas experiências acumuladas para os lugares onde que a falha já não é tão aceitável. Então, hora do descanso, jogadores. Amanhã tem mais. O recado é claro. Times verde, amarelo e vermelho, bola para frente. E equipe azul, o sucesso de ontem não conta hoje não, viu? Hoje é dia do presente e no presente é preciso planejar, executar com excelência, controlar os processos e negociar com quem surgir no seu caminho. Se ontem ficar de olho no relógio para dar conta de todas as tarefas já foi difícil, hoje a régua subiu. O tempo vai ser um dos critérios utilizados para pontuação. Só que sem a ajuda de relógios ou celulares, agora apertou mesmo. Diante de uma prova tão desafiadora, o primeiro passo é definir a estratégia. Aí nós vamos começar ou aqui ou lá. Esse aqui é mais difícil, vamos começar aqui então. A gente nem terminou a estratégia, coleguinha, pera aí. E lá foi o primeiro time em busca do pódio. Parece treinamento para o exército, né? Mas é para líder mesmo. Todos estão vivendo situações inéditas por aqui. E quando parece que o mais difícil já passou, é hora de conciliar agilidade com paciência. Vai, Matheus! Concentra! Na sequência, a equipe azul encara o chão da fazenda. Só que o Caio fez diferente da regra. Tinha que pular a primeira fita. O professor estava atento e lá foi a equipe azul, embalada, pular os bambolês. Tempo todo surpreendendo o pessoal, colocando eles sob pressão, né, vendo como que eles reagem emocionalmente a essas situações. No maior gás chegou foi o time vermelho. Com certeza foi mais rápido que os adversários. Mas já foi difícil, você tenta encaixar, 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 você queria fazer mais rápido, o cérebro começa a não parar e você querer mais, mais. E pensando em equipe, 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 que ganhar, ganhar, ganhar. O verbo mudou, Matheus. Agora é dançar, dançar, dançar. 2, 3, 4. Maravilha, tá fácil. E quando o beabá da dança parecia dominado, lá vem o Plataforma do Futuro mudar tudo de novo. Ré, mi, fá. De uma das inteligências que a gente desafia é a inteligência musical. E agora complicou. Movimento e canto ao mesmo tempo. Tira a gente da zona de conforto, né? Eu, particularmente, não canto nada, mas assim, foi interessante. Tirou a gente da zona de conforto aí, incomodou muito, mas primeira vez e a gente tá gostando e aprendendo. É como diz o professor. O Plataforma do Futuro trabalha competências sociais e emocionais para levar os líderes a terem resultados excepcionais no comando de suas equipes. O conceito de música é a arte de manifestar os diversos afetos da nossa alma através do som. Sol, lá, si. Além de tudo, trabalha em equipe, né? Porque eles vão ver que eles, quando cantam individualmente, não têm as habilidades. Mas quando eles formam um grupo, cada um ajuda de um jeito e os defeitos de um também são supridos pelas eficiências dos outros. E quando a meta tem que ser alcançada, mas o time não está capacitado, será o momento de exercitar a habilidade de liderar junto com a de confiar. Arrasta o pé esquerdo para frente, passa, agora dá um passo para frente. Pronto, você passou os três contos. Vira pro seu lado esquerdo todo.
baixar a adrenalina das atividades físicas intensas, nada melhor que um exercício para o cérebro. Encaixar as peças aqui é o menor dos problemas. O que esses profissionais estão encarando é o desafio de precisar gerar resultado em um ambiente sobre o qual não tem qualquer controle, com gente que nunca viram e tendo que lidar com a pressão do relógio. De volta à sala de aula, é hora de transformar o lúdico em ferramenta de gestão, transformar o suor em técnica. É aqui que as dúvidas e o sufoco vividos nas atividades de campo se tornam combustível para uma liderança mais consciente. Todos juntos e em movimento, mais uma vez. Só que além de rápidos, os times agora têm que ter equilíbrio. E antes que o cansaço de fazer tantas coisas atípicas no mesmo dia tome conta dos times, lá vem o Plataforma do Futuro mostrando que a pressão aqui é de alto nível. É campeão! É campeão! A Peteca está presente no nosso segundo dia, né? É o dia que a gente trata o presente. Então é o momento onde o time ele vai ter que definir ali quem que vai participar. Algumas pessoas ali nunca viram a Peteca, estão vendo a Peteca pela primeira vez na vida. Esta equipe se saiu melhor, mas quem negará que todos os times venceram? E que saíram daqui com um impulso maior para ter coragem de fazer mais coisas diferentes pela primeira vez na vida. Estão liderando equipes, né? E a gente precisa desenvolver habilidades dessas pessoas para elas conseguirem extrair o máximo possível dos seus times. No dia a dia, a gente é desafiado de diversas formas, tudo muito de surpresa, a gente nunca sabe o que vai acontecer. A vida não respeita o nosso planejamento, né? E aí são diversas inteligências que a gente tem que usar. A fazenda foi seguindo seu ritmo tranquilo, o sol foi embora, mas os quatro times não viram um segundo de sossego sequer. O desafio deles agora é ser criativo para dar conta de manter o equilíbrio de uma engenhoca, feita com varetas e marshmallow. E pela cara dos competidores, parece que a brincadeira tá é muito séria. 30 segundos! 5, 4, 3, 2, 1, tira a mão, tira a mão, tira a mão. Mesmo depois do fim, esses jogadores aqui não desistiram e descobriram o jeito de fazer. E como prêmio, levaram para casa o orgulho de não terem sido derrotados por meia dúzia de palitinhos e um pedaço de marshmallow. O dia foi longo, a noite já tomou conta da paisagem, mas as tarefas ainda não acabaram. O Plataforma do Futuro coloca os jogadores dentro de um leilão. A disputa começa sem que os participantes entendam bem do que se trata. E não é assim em muitas situações do trabalho. Você pega o bonde andando, tem que se encaixar e dá resultado. Leva para um patamar superior, né? A gente provoca que as pessoas desenvolverem, tanto pessoalmente quanto profissionalmente. É para boi, é para vaca, vende um, leva três. Os participantes têm pouco conhecimento de como funciona a dinâmica, eles vão aprender ao longo da dinâmica. E é um leilão, onde a pessoa vai levantar a plaquinha se ela quer comprar boi ou se ela quer comprar vaca. Existe uma escala de pontos e lá para a quinta, sexta rodada que os participantes começam a pegar o jeito. É boi para cá, vaca para lá. De vez em quando, o professor libera os times para fazerem acordos comerciais entre si. E aí, o clima esquenta. Ele te enganou que era bom para todo mundo, era bom só para ele! E o vencedor explica que não foi traição, não. Foi estratégia permitida nas regras do jogo. A ideia foi a seguinte. A gente ganharia, porém, no quadro geral, o vermelho ganhou as últimas duas provas. Então era mais interessante pro verde, que tá em segundo, que o vermelho perdesse do que o azul ganhasse. Pessoal, calma. Bom, essa é uma dinâmica que gera muita polêmica. A gente provoca num ambiente controlado uma questão de conflitos, né? Que na nossa vida real a gente depara todo momento com isso. E como no Plataforma do Futuro, nem a mais inocente das atividades é uma brincadeira de fato, os participantes logo descobrem a similaridade com o que fazem no trabalho. Depois que termina a dinâmica, a gente explica qual o intuito dela
os conflitos são apaziguados. O problema não é ter conflito, né? O problema é não resolver os conflitos. O segundo dia termina com um jantar bem mineiro preparado no fogão a lenha, seguido de uma boa noite de descanso, porque amanhã todos vão encarar o futuro. E a conexão, relacionamento, vida simples, né? Hábitos humildes aqui, a gente vem para uma fazenda, não é um local muito sofisticado, mas tem todo um capricho, tem toda uma, né, uma vontade de tornar as pessoas felizes aqui, bem tratadas. Tá? Então esse é o nosso propósito. Quem quer um futuro promissor precisa antes calcular seus passos. Essa foi a primeira tarefa dos quatro times nesta manhã do terceiro dia de treinamentos do Plataforma do Futuro. Tudo por aqui é oportunidade de aprendizado. Passado é a nossa referência, o que nos trouxe até esse momento, né? A gente não pode ignorar de forma alguma. Aprender com os erros velhos. O presente é onde tudo acontece. Então a gente tem que fazer diferente no presente para colher frutos no futuro. E é para transformar essa promessa de sucesso em realidade que estes profissionais aceitaram ser desafiados de um jeito diferente. Pés na poeira, olhos atentos e uma expectativa compartilhada por todos. Os quatro times querem encontrar todas as pistas e vencer a prova. Não vai ter coisa no meio de mato, pode ter perto do mato, não vai ter coisa no alto de árvore. Quando o escritório perde paredes e ganha morros, se localizar é a primeira medida para saber aonde o time tem que ir. Aí aqui é o primeiro checkpoint. Com todos alinhados e convencidos, pernas que te quero e olhos atentos, porque não dá para saber quando uma moitinha é só uma moitinha ou está disfarçada de checkpoint. Neste cenário em que nada lembra um escritório e onde a internet não comparece, é na base da conversa, da observação, dos sims, nãos e de alguns talvez que os times se entendem e vão conquistando o território para cumprir a meta, chegar ao Jequitibá. Nosso planejamento foi sensacional, nada executar. Ficou meio perdido no início lá, em dúvida com a contagem do tempo, que horas que começava. Eu entendi de uma forma, outro entendeu de outra. Então a gente precisa escutar um pouco mais. A pressa, a pressão e aí do dia a dia também das empresas, né? Essa correria, a gente às vezes esquece algumas orientações básicas. Eu acho que o mais importante é a gente iniciar o dia escutando, para depois começar a praticar. Com a ajuda dos professores, os times percebem que uma equipe bem alinhada traz vantagem competitiva para qualquer empresa e melhores chances de sucesso nos processos de inovação. Até o Design Thinking, que encontra saídas para os desafios diários do negócio, se desenrola com mais facilidade quando a equipe se dá bem. Aqui é um ambiente controlado, tem uma série de dinâmicas. A gente usa a gamification, né, que são disputas entre equipes, são várias provas que acontecem ao longo desses três dias. E nessas provas eles podem viver situações reais das empresas e fazer uma reflexão sobre aquilo, como aquilo se deu, como aconteceu, né, como é que ele pode entender na segunda-feira lá na empresa a mesma situação e ter um comportamento diferente, ter uma atitude diferente. Nestes três dias de Plataforma do Futuro, todos saem daqui com a certeza de que não são vítimas de nenhuma realidade, mas aqueles que podem transformá-la. O futuro é de quem está preparado para ver oportunidades, onde os outros só enxergam problemas e restrições. Trabalhar liderança, metodologia de desenvolvimento, de planejamento, capacidade de planejar, executar e controlar resultados, né, e inovação. Esses são os grandes temas que são explorados aqui nesses três dias. Por fim, todas as equipes alcançaram a meta e a foto junto ao Jequitibá marca essa conquista. Cada um descobriu em si e na força do coletivo que quando existe um propósito claro, o entusiasmo acompanha. De volta à sala de aula, os mestres mostram que vencer faz bem para o ego, mas o que transforma um líder é aprender a lição. É dar conta de fazer a ponte entre teoria e prática e entre prática e aprendizado. E para coroar esta última etapa do treinamento, os times tiveram que aplicar todo o conhecimento adquirido criando uma startup. E para chegar à pontuação máxima,
precisavam convencer os professores de que esse negócio era tão bom que seria irresistível que eles se tornassem sócios. Todo momento nós estamos desafiando os participantes, né, a melhorar. Esse é o grande propósito desse treinamento de imersão. O formato já ajuda, porque aqui as pessoas estão isoladas, né, da sua rotina. Até a questão de sinal, de internet, a gente libera só quando é proposital. E isso contribui para as pessoas estarem realmente dedicadas às tarefas que a gente coloca para os grupos. Está chegando o momento da despedida. Diante da fogueira, os quatro times se dão conta que a competição foi de cada um consigo mesmo e que o passado, a partir de agora, vai se recolher ao seu significado original, como fonte de experiências e de aprendizado, e não mais como crença limitante, invadindo o presente e o futuro sem pedir licença. Essa mescla de atividades esportivas, de competição, junto com o conteúdo do curso, acho que ele se completa, é um curso de excelência. Saio daqui com o sentimento que valeu a pena esse investimento, tanto da minha empresa, quanto o meu tempo também de vir, de ficar aqui e levar conhecimento para a minha vida e para a minha empresa. Todos vão levar daqui novos aprendizados que tornaram possível o desapego a memórias que perderam significado na trilha da evolução pessoal. Você se lembra dos envelopes que carregavam os erros do passado, né? O destino deles foi o fogo, que ilumina, transforma e ressignifica. Queimando erros, né, do passado, e ali é uma mudança pessoal, né, que a pessoa não quer cometer mais aqueles erros que ela vivenciou, que ela quer fazer diferente daqui para frente. Ali a pessoa assume um compromisso com ela mesma de ser diferente, ser melhor. Que a gente tem que realmente deixar as coisas passadas, aprender com os erros, planejar melhor a nossa vida e executar para que o futuro seja da melhor maneira possível. Muito erro do passado, com certeza vai ficar aqui. Passar 3 dias na fazenda, vivendo o programa de conteúdos do Plataforma do Futuro, deixa um saldo de espanto e satisfação. A lógica de ficar meio que retirado, né? Ele acaba te dando mais concentração. Olha, eu acho que é uma pessoa mudada. Com certeza a gente aproveita de todas as oportunidades mesmo para ser uma pessoa melhor do que ontem. A gente tem perfeita noção do quanto que é difícil cada um de vocês se convença, né, da importância de sair da rotina, passar 3, quase 4 dias fora, deixar a família para trás, deixar o trabalho para trás. O que eles não trouxeram na bagagem, na verdade, sempre foi motivo para estar aqui e viver essa reviravolta provocada pelo treinamento presencial. Essas grandes empresas hoje não estão mais dando grande importância para os workaholics, né? Eu sou uma pessoa muito prática, então gostei de aprender mais na prática que na teoria. Saí daqui uma pessoa muito melhor do que eu entrei. Muito feliz de estar aqui, não era isso que eu esperava. Eu achei que ia chegar aqui e ficar trancado na sala com ar-condicionado até 11 horas da noite. Saí daqui renovado, com vários aprendizados, com vários desbloqueios feitos na minha vida. Como líderes de equipes, há muita semelhança nas responsabilidades que eles têm e nas técnicas que precisam usar. Mas as lições aprendidas aqui ganharão significados individuais à medida que o tempo passar e o futuro chegar, trazendo novos resultados. Temos que arriscar. Arriscar é importante. E ter coragem. E a coragem não é fácil. Para saber mais sobre o Plataforma do Futuro e as datas das próximas turmas, acesse aquila.com.br ou leia o QR Code. O programa Gestão com Identidade estará de volta no próximo sábado. Até lá! Plataforma do Futuro!